A adoção. Eu queria começar essa aula, em vez de falar sobre séries que tem a ver com adoção, a gente vai falar disso hoje, tá? Mas não é isso que eu queria começar a falar, não. Eu queria falar que a adoção no Brasil tem algumas coisas que são meio contraditórias. Por que que são meio contraditórias? Deixa eu te falar uma coisa, olha só. O desafio tá lá em cima na tela para quem estiver entrando agora, tá? Preste atenção na aula agora, esquece o desafio, vamos focar na aula, vamos focar no conteúdo, porque esse é o foco da nossa live. Tem coisas no processo de adoção no Brasil que são contraditórias. Galera, eu fiz uma pesquisa hoje e vi lá que hoje no Brasil nós temos 48 mil crianças cadastrados para receberem uma família. 48 mil crianças para receberem uma família. Compreenderam isso? Dessas 48 mil crianças, 5 mil estão aptas para adoção. Estão entendendo a lógica? 48 mil crianças cadastradas. Dessas 48 mil crianças cadastradas, 5 mil crianças estão aptas para a adoção. Beleza, lindos? Beleza? Tudo certo? Prof, mas o que faz uma criança estar cadastrada no portal lá das crianças e apenas cinco estarem aptas para adoção? Porque é muito simples entender isso. A criança, ela foi cadastrada pelo Conselho Tutelar, mas para ela ser adotada, ela tem que se desvincular dos pais biológicos. Estão entendendo o que está acontecendo? A criança, ela é cadastrada. Vamos supor que uma criança, ela sofra maus tratos da mãe e o pai morreu. E ela sofre maus tratos da mãe. Essa criança foi cadastrada no portal para receber uma adoção, para ser adotada. Mas, para ela ser adotada, o juiz tem que desvincular aquela criança da mãe biológica. E tu vai dizer assim, poxa, prof, mas por que que não desvincula logo? Por que que não tira logo essa criança da mãe? Porque se liga uma coisa que eu vou te falar agora. A adoção é o último estágio. Quando não tem mais avô, quando não tem mais vó, quando não tem tio, não tem um parente que cuide, o último passo é a adoção. Então, o juiz e assistente social, ele vai tentar buscar ao máximo formas de manter aquela criança com a família. Ou então com algum parente que seja próximo. Em último caso, ela vai para um abrigo. Em último caso, vai para adoção. Então é por isso que tem 48 mil crianças para receberem nesse cadastro e apenas 5 mil estão aptas para serem adotadas. Compreenderam isso aí? Compreenderam. Galera. E quantas famílias, prof, estão buscando hoje adotar uma criança? 48 mil famílias querem adotar. Eu vou repetir. 48 mil famílias desejam adotar uma criança. Então, até agora, quais foram os números? 48 mil crianças estão cadastradas. Dessas 48 mil crianças, 5 mil estão aptas para adoção. 5 mil hoje estão aptas para adoção. Dessas 5 mil crianças, 48 mil famílias estão disputando essas 5 mil crianças. Aí eu penso, poxa, mas espera, se 48 mil famílias, 48 mil famílias estão disputando 5 mil crianças, então pela lógica é que não houvesse mais abrigos, pela lógica é que não houvesse mais fila de adoção, que não houvesse mais crianças órfãs. Mas calma, essas 48 mil famílias estão buscando crianças que não existem. Essas 48 mil famílias não conseguem acessar ou não aceitam essas crianças para serem os seus filhos adotivos. Então é isso que é um obstáculo, é isso que é um desafio. Entenderam então qual é a lógica? Entenderam qual é a lógica? Beleza? E existem vários obstáculos. Existem obstáculos de burocracia. Eu vi alguém comentando aí, ah, tem burocracia. Mas alguém uma vez comentou assim. Mas, prof, tem que ter burocracia mesmo. Burocracia é bom, porque a burocracia é um processo. Ó, se uma coisa. Processo é uma coisa, burocracia é outra. Para adotar, é óbvio que tem que ter processo. Do contrário, seria muito fácil, né? Você vai chegar ali, pega uma criança e adota.
Não, tem que ter um processo. Agora, se o processo for muito demorado, a gente vai dizer que o processo é burocrático. Então, a burocracia, por si só, ela é um problema. A palavra burocracia, ela é um problema. Por quê? Porque burocracia é um processo extremamente demorado. Tem que ter processo e não tem que ter burocracia. Compreenderam, galera, a diferença entre processo e burocracia? Compreenderam, né? Bom, eu queria agora então dar uma olhada com vocês numa lei chamada Código Civil de 1916, que foi o primeiro código, a primeira lei. Aliás, uma lei que fala sobre isso, uma das primeiras leis que falam sobre adoção no Brasil. Primeira lei brasileira que fala sobre adoção. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Olha só, presumem-se concebidos, filiação legítima. Tá, peraí que eu já vou colocar no negócio, tá? Adoção estabelece parentesco meramente civil. Pera aí, rapidinho, galera, tô procurando uma parada aqui. Ok. Aqui é da adoção, achei a adoção. É, tem uma parte nesse negócio aqui da adoção que eu não sei se eu vou localizar agora, galera. Ah, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Eu não vou conseguir encontrar agora, mas tem um artigo nessa lei que dizia o seguinte. Que dizia que a adoção ela poderia ser revogada a qualquer tempo. O Código Civil de 1916 defendia que a adoção poderia ser revogada a qualquer tempo. O que quer dizer isso, prof? E no Código Civil de 1916, que foi o primeiro Código Civil do Brasil, que vigorou até pouco tempo, dizia, né, que o código já foi atualizado, mas até pouco tempo dizia que a adoção poderia ser revogada a qualquer tempo. O que quer dizer isso? O que quer dizer que a adoção pode ser revogada a qualquer tempo? Digam aí para mim, galera, o que significa que a adoção poderia ser o que é revogada? Revogado é revisto, é desfeito. Revogada significa desfeita. Desfeita por ordem, por vontade dos pais. Deixa eu ver aqui, tem uma palavra que o Código Civil usa que fala sobre isso aqui. Deixa eu ver, impropérios, não. Por descaso, não. Por ingratidão. Achei. Aqui. Achei, galera! Putz, grilo. Achei. Ingratidão. Olha só. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. A adoção poderá... Ó. Também se dissolve o vínculo... Estão conseguindo ver isso aqui ou só eu estou conseguindo ver? Espera aí que dei zoom demais agora. Dei zoom demais agora. Ó, artigo 374 desse 374. Deixa eu localizar ele. Artigo 374 dessa lei aqui, que é uma das primeiras que fala sobre adoção. Opa, peraí, estragou tudo. Ó, também se dissolve o vínculo da adoção. Quando as duas partes convierem, ou seja, quando o adotado, quando o filho adotivo e o pai adotante, quando eles, os dois, querem desfazer o vínculo. Aí se desfaz o vínculo da adoção. E segundo, quando adotado cometer ingratidão contra o adotante. E agora saiba que a palavra ingratidão é uma palavra abstrata. É um substantivo abstrato. Não sei o que é ingratidão. Uma mentira, uma ingratidão, uma traição, uma desobediência do filho contra o pai. Tudo podia ser ingratidão. Então, o artigo 374 dessa primeira lei que fala sobre adoção podia revogar.
Então, imagina só agora, se coloca no lugar da criança que foi adotada por uma família e de repente, do nada, a família resolveu revogar o vínculo da adoção. O que que acontece com a criança então? Diga para mim. O que acontece com a criança, tá? Qualquer tipo de adoção, ó, qualquer tipo de adoção, seja adoção de uma criança, de um adolescente, etc. O que acontece com a adoção? A criança, ela volta para o abrigo. Entendi isso. Olha que doideira. Até pouco tempo, a adoção poderia ser revogada e a criança voltaria para o abrigo. Assim como aconteceu com a Anne with E, daquela série, né? A Anne. Na série, para quem não viu essa série, ela coloca assim. A criança, a Anne, ela fica pulando de casa em casa e ela é explorada ali, tem que trabalhar, ela é agredida pelos pais adotantes, etc. E de repente, os pais, eles poderiam muito bem devolver a criança pro abrigo. E a Anne era devolvida constantemente pro abrigo, beleza? Então isso é extremamente cruel e até por pouco tempo esse artigo estava valendo lá. Só para que vocês compreendam essa parada. Outra coisa, essa lei, ela estabelecia uma série de regras para adoção. Eu vou então abrir aqui no Instagram e mostrar para vocês quais são as regras que havia nesse processo. Vou mostrar aqui para vocês no post que eu fiz mais cedo. Ó, mais cedo eu fiz esse post aqui. Olha, antigamente tinha que contratar advogado para poder adotar. Então a família para adotar não podia adotar sozinha a família, tinha que contratar um advogado para o advogado poder entrar com o processo de adoção. E tem outras regras aqui também, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Outras regras aqui dessa adoção. Pera aí. Outras regras sobre a adoção, que é regras antigas sobre a adoção no Brasil. Galera, a família adotante não poderia ter filhos biológicos. Essa era uma regra antiga. Essa era uma regra antiga. Dizendo que a família para adotar, ela até poderia adotar se a família não tivesse filho biológico. Se tivesse um filho biológico, ela já não poderia adotar. Tem uma outra regra que só poderia adotar, só poderiam ser pais ou mães adotivos a partir de 50 anos de idade. Então, antigamente nessa lei, só poderiam ser pais ou mães adotivos se a pessoa que tivesse adotando tivesse mais de 50 anos de idade. Tem outra regra também, tá? Só poderiam ser pais ou mães adotivos. A diferença de idade entre pais adotantes e filhos adotivos deveria ser de 35 anos. Estão vendo o que está acontecendo, galera? Estão vendo o que está acontecendo? A diferença de idade entre pais adotantes e filhos adotivos deveria ser de 35 anos, moleque. Isso aqui é burocracia, é processo que faz demorar a efetivação da adoção. Beleza, galera? Beleza? Muito, muito interessante isso aqui para a gente entender. Por que que a adoção no Brasil ela era muito burocrática e agora está havendo uma desburocratização desse processo, né? E hoje, muitas famílias querem adotar, mas querem adotar
uma criança que não tem irmãos. Esse é um dos principais obstáculos para a adoção no Brasil. Um dos principais obstáculos. A família, quando vai adotar, ela quer adotar uma criança que tenha até 7 anos de idade. E essa criança, ela tem que ser sem irmãos. Só que o grande número de crianças que estão nos abrigos têm irmãos e têm mais de 7 anos. Ou seja, por que que não acontece a adoção no Brasil como deveria? Porque as crianças disponíveis para adoção não atendem ao estereótipo que os pais adotivos querem. Entendeu? Então, o pai adotivo, quando ele entra no processo, ele quer uma criança. E uma criança sem irmãos. Porque tem um critério que é o seguinte. Tem um critério que é o seguinte. Eu primeiro tenho que convencer os pais a adotar a criança com os irmãos. Não se separam irmãos no processo da adoção. Só em último caso, eu de verdade nunca vi separar crianças no processo de adoção. Nunca vi histórias assim, tá? Mas, e é por isso que é um problema. Regras em excesso, um estereótipo em excesso. As pessoas querem coisas que não existem, crianças que não existem. Beleza, galera? Beleza. Extremamente, extremamente relevante essa nossa discussão de hoje sobre adoção, tá? Muita informação, eu sei que são muita informação, são muitas informações. E é justamente por isso que a gente está aqui agora, para falar um pouco sobre esse tema. Galera, aqui a gente tem o seguinte. A gente pode começar essa redação falando sobre a série N com I. N com I. Eu comecei a ver essa série recentemente com a minha esposa. E é uma série que é muito, muito, muito. Ela sensibiliza muito para a questão da adoção, ela é muito importante. Sensibiliza também para a questão das relações humanas. E como é que eu faria para começar uma redação? Para começar uma redação usando N com I. Eu tenho uma coisa que eu faço, uma estratégia que eu desenvolvi para mim, tá? Uma estratégia que dá certo com os meus alunos e certamente vai dar certo com você também. Que é o seguinte: finja que você está escrevendo uma coisa simples. Finge que você está falando uma coisa. Escreva do jeito mais bobo possível. E depois vá melhorando. Vamos combinar assim? Vê se vocês entendem essa dica. Escrevam do jeito mais idiota possível. Do jeito mais simples possível. Só para a ideia sair. Entenderam? E depois a gente vai melhorando. Então, como é que eu escreveria de um jeito mais simples possível a história da N com I? Para quem não, nunca viu a série, para quem não viu a série, é o seguinte: é a história de uma menina, de uma criança. Os pais morreram quando ela era muito, muito novinha. Ela não tinha outros parentes e ela foi para um abrigo. Beleza? Nesse abrigo, ela sofre bullying, sofre tudo e tal. E aí, quando ela é adotada por uma família, as famílias que adotam essa menina exploram essa menina para o trabalho. Ela é explorada para trabalhar. E tem um, não vou dar spoiler, mas tem um caso que ela vai para a família e tem que cuidar de 8 crianças que são filhos dos pais adotivos. E os pais batem nela, etc. E ela é super assim, ela tem um coração muito bom, ela é muito criativa, ela lê muito e tal. E ela sonha ir para a escola, sonha com uma família que adote, que dê carinho para ela, sonha com tudo isso, mas ela vive conflitos o tempo inteiro em virtude de ser órfã e em virtude de ser explorada pela sociedade, não sofrer bullying e etc. Beleza, galera? Vocês querem tirar o print, né? Então, tira o print dessa primeira parte aqui, porque é bem importante mesmo. Tira o print aí. A Kelly perguntou, só eu que nunca assisti uma série? Anne with Annie, de Green Gables. Você mesmo. Parei. Ó, a gente vai contar então essa história e vai dizer o seguinte: muitas crianças vivem o que a Anne viveu. É isso. Muitas crianças também são órfãs, assim como a Anne é órfã na história, na ficção. A gente vai fazer essa brincadeira aqui. Vamos então agora vamos então agora colocar em prática a dica que eu falei para vocês. Qual é a dica?
dica de hoje. Dica de hoje, dica de hoje do Prof. Vinícius Oliveira. Escreva de um jeito extremamente fácil e bobo. E depois vá melhorando. Pronto. Escreva de um jeito extremamente fácil e bobo. Não tem, se você trava na redação, então faz o seguinte, escreve do jeito que você está falando. Escreve como se você estivesse falando a parada. E depois tu vai para e vai tentando melhorar o texto. Vamos tentar fazer. Ó, bota assim, ó. Na série, se liga, na série, galera. Na série N com E. Na série, não, bota assim. Bota assim. A série N com E narra, fala da vida de uma menina que é órfã, que os pais morreram e não tem, não, e ela não vive, não tem uma família. Pronto aí, ó. Comecei a escrever. A série N com E fala da vida de uma menina que os pais morreram e ela não tem uma família. Pronto, comecei aqui a escrever uma coisa aleatoriamente. Essa redação, ela, óbvio que eu jamais poderia entregar isso aqui. Mas agora a gente vai melhorar esse texto. Como que a gente pode melhorar isso aqui? Então isso aqui é um texto bobo que eu vou transformar. Então, texto bobo que a gente vai transformar em texto formal. E como é que a gente pode melhorar isso aqui, galera? Como é que a gente pode melhorar? A gente pode colocar assim, a série. Aí coloca entre aspas. Vou colocar o nome em inglês, porque eu acho mais bonito. N with me. Aí tem que ter aspas aqui no entre o i, tá? Beleza? Tô melhorando. O nome da série é N with N. N com I. Eu tô botando em inglês o nome da série. E o E tem que estar entre aspas. O E tem que estar entre aspas. Sacou? E toda o nome da série também tem que estar entre aspas. Quando acontece isso, quando tem aspas dentro das aspas, eu uso essas aspas simples. Entenderam essa parada? Entenderam, né? Entenderam? Quando eu tenho aspas dentro de aspas. Então, por exemplo, assim, se eu disser aqui, o nome do livro é, sei lá, Vivendo em Outdoors. Então, Vivendo em Outdoors. Não existe não, tá? Mas vamos supor que isso aqui seja o nome de um livro. Outdoor tem que ser outdoor tem que ser entre aspas, porque é um estrangeirismo. Só que se isso aqui for o nome de um livro, o nome vai ter que ser entre aspas também. Então vai ser aspas aqui. Para não ficar aspas, para não confundir, o que que a galera tem que fazer? Tem que pegar essa aspa do outdoor e botar aspas simples. No teclado, tu vai perceber que tem as aspas simples, que são essas aqui. São aspas simples. E aqui são as aspas mesmo. Aspas de verdade. As aspas que não são simples. Ok, galera? Isso aqui é só para entender o bagulho de aspas. A série N com I. Aí, beleza. Já coloquei isso aqui, ó. Fala da vida. Aí, em vez de colocar fala da vida, você coloca assim, ó. Tira narra a história. Sacou? Eu troquei fala da vida por narra a história. Tá começando a melhorar a parada. Começando a ficar um pouquinho mais bonito. Narra a história. De uma menina. Pronto, de uma menina. Não vou botar o nome dela, porque vai acabar repetindo aqui, ó. De uma menina. De uma menina. Que os pais morreram, não pode. Uma menina que os pais morreram não fica legal. Uma menina que perdeu seus pais na infância.
que perdeu os seus pais na infância. E desde então busca ser acolhida por uma família. Entenderam o que eu fiz, galera? E isso, poderia usar o cujo ali, tá? Eu não usei o cujo para não complicar a vida de vocês. Cujos pais morreram. Muito bom, João Oliver! Cara, que satisfação te ver na minha live, meu parceiro! João Underline Oliver, grande beijo para você, para sua amada, para sua namorada. Muito, muito bom ver você, cara. Um beijo para você e para Thalissa. Valeu? Fiquei feliz de te ver aqui. A série N com I, N with I, We N with N narra a história de uma menina que perdeu seus pais na infância e desde então busca ser acolhida por uma família. Se você quiser trocar menina, você pode colocar narra a história de uma personagem. Não vou colocar personagem, até poderia, mas a palavra menina, ela tem uma carga argumentativa muito boa. Então, por exemplo, se eu disser, cara, uma menina perdeu os pais, tem uma carga subjetiva, uma carga afetiva muito forte. Uma menina perdeu os pais. Agora, se eu disser, uma personagem perdeu os pais, ficou meio seco, tá ligado? Ficou meio seco. A personagem perdeu os pais, ficou seco. Agora, se eu disser, uma menina, uma criança perdeu os pais, tem uma carga argumentativa muito mais forte. Isso é legal. Beleza? A série N com I narra a história de uma menina que perdeu seus pais na infância e desde então busca ser acolhida por uma família. Então eu tô mexendo a parada, sacou? Continua ali. Aí como é que eu poderia escrever isso aqui de jeito bem bobo? Se liga. Tem muitas crianças que vivem a mesma coisa que a N. Sacou? Tem muitas crianças na real, não, na realidade, não. Tem muitas crianças que vivem a mesma coisa que a N. Sacou, galera? Tem muitas crianças que vivem a mesma coisa que a N. Agora a gente vai tentar melhorar isso aqui. Texto bobo, texto formal. Texto bobo, texto formal. Como é que eu coloco agora? Tem muitas crianças que vivem a mesma coisa que N. Você vai colocar assim, ó. Entretanto, bota assim, ó. Com efeito. Conectivo bonito para usar hoje. Com efeito. Deixa eu pensar assim. Tem muitas crianças que vivem a mesma coisa que N. Você coloca assim, ó. Muitas crianças. Já usei crianças? Não. Muitas crianças. Muitas crianças vivem, experimentam, muitas crianças sofrem. Então, muitas crianças vivem o mesmo drama, vivem a mesma história de N. Com efeito, muitas crianças vivem. Isso aí, galera. Gostei dessa palavra. Protagonizam. Gostei, gostei. Quem falou protagonizam? Quem falou protagonizam? Bia Paula. Bia Paulas. Muito bom, muito bom. Protagonizam. Olha que palavra bonita. Muitas crianças protagonizam a mesma história de N. Cara, muito maneiro. Você pode colocar assim, ó. Ainda pode dar uma incrementada, tá? Já usei história? Ih, já usei história aqui, galera. Me ajuda. História. Ah, protagonizam o mesmo drama. O mesmo drama de N. Pronto. O mesmo drama de N. A gente pode deixar. Ó, troquei já a história. Valeu, galera. Botei drama. Lembra da dica de ontem? Qual foi a dica de ontem mesmo que eu falei com repetição de palavras? Vocês não lembram da dica de ontem, então estão ignorando. Qual foi a dica de ontem sobre repetição de palavras? Quem pode me relembrar a dica de ontem sobre repetição de palavras? Ninguém? Eu dei uma dica ontem que quando você estivesse escrevendo, o que que tem a ver com repetição de palavras?
Isso, Natália, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Eu escrevo tudo, deixo a ideia sair, repetindo palavra que se dane, vou repetir mesmo, vou repetindo. Depois eu paro e vejo onde eu repeti a palavra. Quando acabar o parágrafo, eu volto. Se a gente tentar ao mesmo tempo escrever e não repetir palavra, ao mesmo tempo, você fica travado. Então escreve, vai repetindo, escreve, escreve, vai repetindo, esquece. Repetição. Depois tu para o parágrafo. Quando acabar o parágrafo, tu para, volta e vê o que você escreveu. Beleza? Com efeito, muitas crianças protagonizam o mesmo drama de N. A gente pode deixar dar uma incrementada. Com efeito, fora da ficção, ou fora das telas, fora da ficção, fora das telas, tanto faz. Muitas crianças protagonizam o mesmo drama de N. Alguém falou assim: poxa, prof, tu não falou o nome dela. Eu falei assim, ó, tá no nome da série. Ah, mas e se o corretor não souber que N é a personagem? Cara, poxa, eu acho que dá para entender, galera. De boa mesmo, acho que dá para entender. Se vocês quiserem deixar a coisa mais. Só que eu acho que vai ficar meio estranho se eu disser assim, ó. A série de N narra a história de uma menina que dá nome à obra. Que dá nome à obra. Poderia ser sim, mas eu acho que não precisa, de verdade mesmo. Acho que é desnecessário. Menina que dá nome à obra. Eu já tô falando que a N. Já tô usando o N aqui no próprio nome da parada, entendeu? Sacou? Então já tá de boa. Valadares. Posso escrever na redação N com I ao invés? Pode, pode sim, tá de boa, pode sim. Tá bom? Agora vou finalizar o parágrafo e vou colocar assim, ó. É assim, vírgula. Lembra que o tema, desafios da adoção. É legal que você use as palavras do tema. É legal que você use as palavras do tema na introdução. Todas as palavras do tema na introdução. Dessa forma, para que a adoção deixe de ser um desafio no Brasil. Toda vez que o tema é desafio, eu gosto de usar. Toda vez que o tema pede um desafio, eu gosto de usar para que isso deixe de ser um desafio. Para que o tema deixe de ser um desafio. Tipo, desafios da mobilidade urbana. Portanto, para que a mobilidade urbana deixe de ser um desafio. E é isso. Beleza? O Arthur perguntou: poderia usar de maneira análoga no lugar de com efeito? Poderia sim, mas existe uma diferença muito legal. Eu não vou ter tempo de falar isso agora, tá bom, ô Arthur? Mas de maneira análoga e com efeito não são sinônimos. E às vezes é melhor você usar o com efeito para você não perder ponto. Eu não tenho tempo de falar isso agora, que a live já está acabando praticamente, mas está tudo no nosso curso lá na aula de competência 4. Beleza? Beleza, galera? Continuei. Para que a adoção deixe de ser um desafio no Brasil, vírgula, há de se desconstruir argumento 1 e argumento 2. Essa é a estrutura que eu posso usar nesse parágrafo, tá? Há de se desconstruir argumento 1 e argumento 2. Entenderam como é que fica, então, a introdução? Fica assim, ó. Entenderam a dica de hoje? Qual foi a dica de hoje mesmo, galera? A dica de hoje foi: na hora de escrever, escreva de um jeito extremamente fácil, extremamente bobo, e depois vai melhorando. Então escreva o parada assim, fácil, fácil, escreve de um jeito bem, bem tranquilo, como se você estivesse conversando. Só para a ideia sair. O mais importante é fazer a ideia sair. Depois que a ideia sair da tua cabeça e entrar no papel, aí você melhora, troca uma palavra por um sinônimo, deixa um texto um pouquinho mais formal, e é bem legal. Beleza? Beleza, então, vamos lá ver se o desafio já foi cumprido. Deixa eu ver aqui se o desafio de hoje já foi cumprido. Temos aqui. Galera, o desafio de hoje, para quem chegou agora aqui na live, é o seguinte. Você deve ir ao post, meu último post sobre adoção, último post, e marcar quatro amigos lá. Fazer um comentário com quatro amigos, quatro pessoas que vão fazer o Enem. A gente tinha 100, 100,
A gente tinha 200 pessoas online, era isso? Eu pedi 150 comentários. Deixa eu ver se a gente conseguiu bater esse desafio agora. Porque se a gente já tiver batido o desafio, já vou até liberar a redação logo. Senão se a gente não tiver batido o desafio, a gente fala um pouquinho mais até bater. Se não bater, amanhã a gente entra de novo. Deixa eu ver aqui se a gente bateu o desafio de hoje. Galera, a gente tem 170 comentários lá. Tinha quantos? Deixa eu ver se eu dei print. Eu dei print. Tá com 170 comentários. Deixa eu ver se eu dei print. Dei, prendei. Ó, a gente tinha 70 comentários antes da live começar. Agora a gente tem 170, ou seja, 100 pessoas fizeram o desafio. 50 não fizeram. Então faltam 50 comentários para a gente conseguir bater a meta de hoje. 50 comentários marcando pelo menos 4 pessoas nele. Entenderam qual é o desafio de hoje, galera? A gente tem mais 10 minutos para tentar cumprir esse desafio. Se o desafio de hoje não for cumprido, a gente vai encerrar a live. Encerra a live. O brinde não vai ser liberado. Não vai ser liberado para ninguém. Nem para a galera aqui do Telegram. Nem para a galera que está ao vivo aqui. E amanhã a gente muda a live e tenta de novo com outro tema, com outro material. Faltam 50 comentários em que as pessoas marquem 4 amigos. Eu sei que é mais difícil esse desafio do que o de ontem, mas essa redação, ela vai valer a pena, porque eu fiquei o dia inteiro pensando nas palavras exatas. Eu tenho certeza, galera, que essas palavras, elas vão te ajudar, o repertório vai aumentar muito depois que vocês tiverem acesso a esse material e virem como é que eu fiz, entenderem quais foram os jogos de palavra, os argumentos, os repertórios novos que vocês nunca viram, que eu falo sobre o Código Civil de 16, como é que era a burocracia antigamente, e que essa burocracia ainda continua, mas vocês só vão ver essa redação se a gente, por acaso, bater a nossa meta de hoje. Mas está um pouco distante ainda, tá? Está um pouco distante ainda, infelizmente. Eu vou ficar mais 10 minutos com vocês aqui. Vou responder aqui duas perguntas enquanto a gente tenta bater a meta de hoje. Mas já adianto para vocês que está um pouco distante, tá bom, lindos? Mas de coração, de vida que segue normal. Deixa eu localizar aqui vocês de novo. Vida que segue normal, vida aí tranquila. Ah, eu falei que era um 100? Ah, eu falei que era um 100? Mentira que eu falei que era um 100! Cara, então a gente bateu a meta. Desculpa, galera. Eu falei que era 150, não. Eram 100 quando abrimos a live. Valeu, valeu. Desculpa. Eu tava aqui tristão. Batemos sim a meta. Batemos a meta sim. Porque eram 100 pessoas. Depois que chegaram mais pessoas aí, eu não posso aumentar, não. Batemos a meta, moleque! Bateu a meta. Então, para comemorar, deem um print aqui da dica de hoje. Deem um print aqui da dica de hoje. Escreva de um jeito bobo, fácil e bobo, e depois vá melhorando aos poucos. Essa é a dica de hoje. Então, deem um print aqui da minha face. Pronto, deram print e me marquem lá, galera. Me marquem lá para eu recompartilhar a marcação de vocês, tá? Esse negócio. Cara, eu fiquei feliz agora de ter batido a meta, cara. Não acreditava, quase desceu uma lágrima aqui, ó. Que maneiro, que maneiro, que maneiro. Gostei, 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 gostei. Galera, então esse aqui é o negócio. Como é que eu vou liberar essa redação para vocês? Todo mundo que tá aqui ao vivo na live, pode me mandar uma mensagem no direct falando assim, prof, estava na live e gostaria da redação sobre a adoção. Me peçam a redação por direct para todo mundo. Bem tranquilo, bem tranquilo, bem tranquilo. Peça lá no direct a redação, que vocês já bateram a meta, já tá tranquilo. Meta batida, Madu. Muito bom, muito bom.
248 comentários, moleque. Vou liberar a redação, sim. Manda em direct lá para mim. Eu vou liberar para todo mundo que esteja online agora. Galera, eu posso mostrar a redação para vocês aqui agora? Eu vou espelhar a redação para vocês aqui no meu programa. E eu quero comentar essa redação que eu fiz. Eu fiquei triste real, Brenda. Fiquei triste. Falei, poxa, não bateu a meta de hoje. Cara, o melhor foi ele não querendo demonstrar que tinha ficado triste. Cara, fiquei feliz agora. Ai, adorei. Adorei, galera. Muito bom, muito bom. Vamos lá, galera. Vamos lá, então. Posso mostrar? Vamos lá, então. Vou mostrar. Eu fiquei feliz demais. Ah, moleque! A redação tá prontinha aqui na minha cara, aqui, ó. Eu fiquei o dia inteiro hoje pensando na redação. Aí fiz a redação e vou liberar para vocês lá no direct. Manda no direct. Galera, muita calma agora, porque eu vou encerrar essa live. Vou comentar essa redação ao vivo com vocês agora. Eu tô até emocionado, cara. Ficou triste também, Berg? Caraca, eu também fiquei triste, cara, mas já tô feliz de novo. Vamos lá, então. Agora vamos comentar a redação, porque a gente bateu o desafio e eu tô muito feliz. Eu comecei a redação assim, galera. A produção ficcional... Deixa eu botar em negrito aqui para ficar melhor para vocês conseguirem ler. A produção ficcional, N com I, narra o drama de uma menina que perdeu os pais e desde então anseia por uma família que a acolha. Com efeito, histórias como a de N com I, histórias como a de N, né, do não, histórias como a de N não se resumem à ficção. Dois pontos. Todos os dias, milhares de crianças e adolescentes vivem a cruel realidade de não ter um lar. Ponto. Nesse sentido, para que a adoção deixe de ser um desafio no Brasil, há de se combater a burocracia dos processos, bem como a idealização enraizada entre os adolescentes. Beleza, lindos? Beleza. Ok. Desde então que eu escrevi? Desde então. Cadê? Desde então. Cara, nessa introdução, eu usei dois pontos e tal. Naquela introdução que eu fiz com vocês agora ao vivo, nessa introdução não teve dois pontos, porque ela foi feita aqui no improviso. Mas se vocês tiverem um pouco mais de tempo para fazer, vocês podem incrementar, colocar dois pontos, como eu fiz aqui. No meu curso tem uma aula só para dois pontos. Beleza? Beleza. A princípio, agora eu vou falar sobre burocracia. Vamos lá. O excesso de procedimentos em torno do processo adotivo representa obstáculo para sua efetivação. Nesse viés, o Código Civil de 1916 estabeleceu critérios rígidos, a exemplo do mínimo de 50 anos de idade para adotar. Em 57, outra lei passou a obrigar a mediação pelo Poder Judiciário, tornando obrigatória a contratação de advogados. Ocorre que a rigidez inadequada do procedimento de adoção, prevista em 1916 e em 57, ainda se perpetua no Brasil e se mostra entrave para que crianças e adolescentes passem a ter uma família. Assim, não é razoável que se mantenha a burocracia mesmo após a revogação do Código Civil de 1916. Aqui eu falei, o repertório que eu usei foi a lei. O repertório do Código Civil de 16. Beleza? Acho muito legal trazer leis. E vocês podem trazer, inclusive, leis que já existiram, mas deixaram de existir. Não tem problema. Por quê? Porque isso mostra como é que era o Brasil antigamente. Continuar que está acabando a live já.
De outra parte, além da burocracia, outro conflito inviabiliza a efetivação do processo adotivo. Dois pontos. A idealização. A esse respeito, substancial parcela das famílias busca adotar crianças de até 4 anos de idade, brancas e sem irmãos, o que manifesta na prática o cruel padrão cultural enraizado. Nesse sentido, Gilberto Freire já dissertava na obra Casa Grande Senzala que o brasileiro nutre alguns estereótipos, quase sempre inalcançáveis. O problema é quando a padronização denunciada por Freire impede que crianças e adolescentes sejam acolhidos. Assim, enquanto a visão idealizada da adoção for a regra, a concretização dos processos será a exceção. Para que os órfãos deixem a situação de acolhimento e passem a ter uma família, o Conselho Nacional de Justiça deve desburocratizar e agilizar o andamento dos processos, por meio da total informatização dos procedimentos, com a possibilidade de o adotante iniciar a adoção online. Essa iniciativa do CNJ teria a finalidade, inclusive, de aumentar a visibilidade dos órfãos, que entregariam fotos e cartas aos adotantes, os quais poderiam iniciar o processo como padrinhos. Assim, a idealização enraizada daria lugar à solidariedade e ao direito à família, de sorte que histórias como a de N sejam, em breve, apenas ficção. Galera, aqui os detalhamentos da minha conclusão são o seguinte. Um detalhamento é os quais poderiam iniciar a adoção como padrinhos. O outro detalhamento, como a possibilidade de adotante iniciar a adoção online. Então, são dois detalhamentos. Então, essa é a minha redação. Eu espero de verdade que eu tenha contribuído com vocês, tá? Galera, não deu tempo de comentar outras coisas. Eu vi que ao longo do texto houve repetição de alguns conectivos. Eu acho que foi do assim. Se você percebeu essa repetição de conectivos, aqui teve essa repetição assim, assim. Só você trocar o assim por dessa forma, coisa simples. Beleza? Eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa aula. Se essa aula foi legal para vocês, então tirem um print dessa tela e me marquem lá para eu saber que eu ajudei de alguma forma vocês hoje. E amanhã a gente se encontra para o encerramento da semana de lives. Quem aqui está gostando? Quem está curtindo a semana? Quem achou legal? Quem aqui teve o repertório aumentado depois desses dias de live? Então, deixem para mim lá suas mensagens, mandem para mim lá o direct pedindo a redação de hoje. Eu só tenho a agradecer a vocês pela aula que vocês me permitiram dar. E é isso, galera. Beijos e boa noite. O tema de amanhã eu vou liberar amanhã de manhã para vocês. Valeu? Beijos, boa noite para vocês. Tchau e até amanhã.